Olá, Inzos e Valentinas, Isas e Nalas, como estamos? Meus divertidamente estão em crise porque a Isa foi traída. Repito, a Isa foi traída. Grávida. Ou o cara é muito burro, ou ele é muito corajoso. Pra saber se ele é corajoso ou se ele é burro, vem comigo. Muito prazer, eu sou o Breno Moreru, seu sommelier de tretas de tutupéu, que sou arroba Breno Moreru em todas as redes sociais. Siga todas elas, porque elas fazem parte de um ecossistema. Você automaticamente se torna um cristal e é com seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. 2024 e a gente ainda tem mulher sofrendo porque foi traída enquanto estava grávida. Mulher essa, no caso, que agora é a Isa. A mulher hétero no Brasil, principalmente, ela devia receber um auxílio de insalubridade, justamente porque ela tem que lidar com um homem hétero brasileiro. Essa instituição falida que, depois desse vídeo, eu tenho certeza que você também vai perder as esperanças aqui comigo. E aí eu fico me perguntando também por que que a maioria desses caras que traem são jogadores de futebol. O que me deixa mais passado é que, tipo, a mulher na nossa sociedade, ela se desenvolve, ela milita, ela conquista ainda mais direito. E os homens parece que continuam regredindo. Como que o cara vai lá e comete o erro mais estúpido que ele poderia cometer com uma mulher que está do lado dele? E repito, grávida. Sem se contar que, assim, né, é homem red pill. É homem terraplanista, é homem fundamentalista, e o povo vai falar assim: ai, viado que não sei o que é esse cara. Gente, eu só pinto a unha e gravo vídeo, que mal que eu estou fazendo. E o pior, gente, a criança nem nasceu e o pai já cagou com a vida dela. Ele não podia nem, assim, né? Não que se a criança já tivesse nascido ia ser menos pior, mas o cara não esperou a criança pisar no mundo pra falar assim: vou te dar problema. Até o momento desse vídeo aqui, o Reels que a Isa postou lá no Instagram está com mais de 100 milhões de visualizações. Eu acho que é uma situação que sempre gera comoção. O que gerou mais comoção ainda é porque, de primeiro momento, eu pensei: meu Deus, mas a Isa, Iza, está sendo traída. A Isa é a Isa e está passando por isso. Que a gente olha para ela e vê assim: um mulherão, uma deusa, simpática, talentosa, belérrima. Ela não merecia passar por isso. Mas aí eu também penso que existem tantas outras mulheres que são diferentes da Isa e que igualmente não merecem passar por isso. E aí, na verdade, a coisa não é sobre a mulher, é sobre o homem. Nossa, eu tô sendo muito feminista aqui, mas, gente, eu me retiro dessa classificação de homem hétero porque eu sou um homem melhor do que isso. E aí no vídeo a Isa diz assim: acho que o que vai acontecer a partir de agora é um show de horrores. Assim, é um circo mesmo, sabe? Circo mesmo. De gente querendo fama, de mentiras expostas, decepção, sujeira. Isso vai acontecer, isso é inevitável. Então eu resolvi vir aqui falar que eu tô bem, na maneira do possível, que é muito ruim se decepcionar nesse jeito. Nessa situação, ele se achou muito esperto e a outra pessoa também, tentando vender as informações para alguns veículos a 30 mil reais. Tudo que a Isa passou vale 30 mil reais, gente. Informações que chegaram até mim graças a uma boa relação que eu tenho com algumas mídias. Então é isso. Chegaram até mim os prints e provavelmente vão chegar até vocês. Porque eu acho que o intuito dessa situação toda era isso, né? Aparecer, mostrar o que aconteceu. Detalhe que o vídeo foi postado enquanto ele ainda estava jogando. E ele fez um gol. E depois teve um pênalti também. Quando a Isa anunciou a traição, era por volta das 19 horas. E aí ele tinha 310 mil seguidores no Instagram. Até o fim da última sexta-feira que isso tinha acontecido, no dia 12, o número de seguidores subiu para 597 mil. O que gerou indignação na internet e também a minha, tá? Eu entrei nessa onda de indignação. O Yuri, que é o ex da Isa, ele limitou os comentários, mas manteve as fotos que ele tem lá com a Isa. Fotos essas que, inclusive, estão fixadas na grade do perfil dele. Quem é
o Yuri Lima, ele, eu acho ele muito petulante, né? Por tudo que ele fez. E, gente, é um homem médio, básico. Nada demais. Ele é jogador de futebol e ele é meio campista que atua com a camisa do Mirassol. Que nome de time feio. Série B ainda, nossa, combina com ele. Ele já vestiu as camisas do Santos e Fluminense. Tem 28 anos. Como diz a Rihanna? Rom pom pom pom. Me responda aí nos comentários, por favor. A história deles começou da seguinte forma. Eles tiveram um caso revelado em abril do ano passado. E aí assumiram um namoro em dezembro. Esse namoro começou nas redes sociais. Porque antes da Isa finalizar o casamento dela de 4 anos com o produtor musical Sérgio Santos, ela encontrou no meio das mensagens do Instagram dela a abordagem do Yuri. Diz a Isa que foi o seguinte. Ele me mandou uma mensagem em 2018. Elogiando minha figura. Gente educada é um tesão. Eu mandei um emoji pra ele e não paramos de nos falar. Hoje estou fazendo até música. Música você pode até continuar a fazer, mas a gente sabe que a temática vai ser outra, né, Isa? Ele, em outra entrevista, disse que a investida concreta veio mesmo depois que a Isa estava separada. Abre aspas. Na real, eu tinha mandado uma mensagem em 2018, só que ela casou. Um bom tempo depois, vi uma notícia que ela separou. Daí pensei, vou tentar a sorte. E que sorte, né, meu amigo? A sorte não contava que você seria um azar 3 vezes pior. Santo Instagram era o único jeito possível. Sou muito caseiro. No caso, você nem precisou sair de casa pra trair, né? Caseiro mesmo. Eles são juntos desde o Réveillon de 2023. E em entrevista a Caras, a Isa tinha até rasgado elogios ao namorado e dizendo também que estava amando essa nova fase da vida dela. Espero que tenha aproveitado enquanto durou, viu, Isa? Porque, nossa senhora. Meu namoro ganhou uma proporção maior do que eu realmente poderia imaginar. De verdade, fico muito agradecida com o carinho que o público tem. Posso dizer que estou muito feliz e que o Yuri é um presente que eu precisava na minha vida há muito tempo. Ele veio disfarçado, né? E o pior é que dias antes da Isa anunciar essa traição, ela tinha ganhado uma homenagem desse então namorado durante a participação dela no programa da Patrícia Poeta, que é o Encontro da Rede Globo. E aí ele disse o seguinte no vídeo. Oi, minha preta. Você sabe que eu não sou muito bom com isso aqui. Namoro? Mas falar de você é muito fácil. Eu sou muito grato e muito sortudo de ter você na minha vida. Em ter você como mãe da minha filha. De fato, né? Porque o pai não vale nada. Eu sou cada vez mais apaixonado. É mesmo? Ai, eu não sei. E aí, o Léo Dias, que teve a autorização da Isa, postou os prints do Yuri. E ele tava conversando com a amante. Vou ler uma mensagem aqui, ó. Eu quase não saio desse vídeo. Vídeo que ela teria mandado. Que coisa mais linda, meu Deus. Vontade de te matar. Você é perfeita pra ser minha. P***a pra mim. Queria você assim. Toda hora que eu quisesse transar. F***er. C***ar gostoso. Eu ia te chamar. Fui dormir muda, acordei calada, de tanto choque, tanto assombro. A amante, no caso, é produtora de conteúdo adulto. E antes da Isa se pronunciar, ela tinha 55,4 mil seguidores. Segundo a Kevlyn Gomes, a foto que ela aparecia com o Yuri foi feita antes dele engatar o namoro com a Isa. E as mensagens que tinham sido registradas recentemente seriam apenas de uma relação à distância que era mantida pelos dois. Abre aspas. As fotos que estão rolando com a pessoa são fotos antigas. Não teve encontro algum após o relacionamento, mas a gente manteve sim os nossos contatos, as nossas conversas, a nossa intimidade. Até porque eu trabalho com isso e eu só estava sendo recíproca a ele. E ela falou que não mantinha nada com o jogador, tá? Abre aspas. Não houve nenhum tipo de remuneração da nossa parte. Simplesmente foi vontade própria, interesse, reciprocidade, como dois adultos. Mas eu acho que ela se contradiz, porque ela fala assim, até porque eu trabalho com isso. Uai, fia, se ele tava carente, procurasse uma psicóloga, né, pra tratar a carência, não uma mulher. Assim, ele já tem uma mulher também.
Meu Deus, o cara... Ai, ela ainda afirmou que ela não procurou o jogador, tá? Mas que tinha sim um interesse por ele. Fia decide. É reciprocidade? É trabalho? Ou é porque você estava interessada? E que essas interações aconteciam de forma espontânea, dos dois lados. Abre aspas, eu sou muito chateada com tudo isso. Logo de início, para deixar claro, eu nunca o procurei. Sou uma pessoa solteira, sou uma pessoa independente, tenho minha vida equilibrada. Tenho minhas práticas, tenho minha família e eu jamais faria qualquer coisa que pudesse afetar isso. Muito menos ferir um casamento, uma futura gravidez. Isso jamais faria parte da minha índole. Qual? Não, porque se você achar essa índole, por favor, você comece a usá-la. Ela ainda diz que ela sentia muito pela situação de ter chegado onde chegou. Fia. Você que alimentou essa situação, você também tem culpa. Não vou ficar aqui te culpando porque o homem é mais errado ainda. Mas você podia ter ignorado. Abre aspas, e tudo bem, eu tenho minhas práticas, eu tenho meu trabalho. Até porque o que me tornou essa mulher que eu sou hoje foi isso. O que me abriu as portas foi isso. E simplesmente eu estava agindo conforme a nossa intimidade. Conforme a gente conversava, de verdade, eu sinto muito por ter chegado até esse ponto. E aí, depois que estourou a bomba do vídeo, ela falou assim, parece que o dia não tem fim, parece o dia mais louco da minha vida. Eu tava esperando um momento pra poder aparecer. Fia, foge, me sentir mais confortável. Essa situação não é sobre você, pra poder conversar diretamente com vocês. Estou até sem voz. Essa parte próxima me mata. Tem vídeo novo nas plataformas. Vou deixar os links. E ela tava oferecendo até promoção, tá? Do Instagram dela. Independente de qualquer coisa, eu desejo o melhor. Transmito o melhor. Não tenho nada de ruim pra desejar de volta a você, Isa. Que Deus te abençoe e você seja muito feliz. É isso. Agora que você ajudou a foder tudo... Aí você deseja felicidade? Fia, calada vence. No seu caso, mais ainda. O que mais me choca é ela ter passado para 120 mil seguidores. Mesmo depois de privar o perfil. E aí você nem acha o perfil dela. Eu não consegui achar depois disso. Sobre as mensagens que ela trocou com o Yuri, ela teria mostrado para amigos apenas. Nas palavras dela, abre aspas. Eu compartilhei sim com algumas pessoas da minha confiança, pessoas do meu convívio. Sobre essa conversa, como qualquer outra pessoa que eu acho que faria. Tipo, ai amiga, tô conversando com fulano e tal. Mas eu jamais imaginaria que essa pessoa pudesse agir de má fé comigo. Ou que tivesse dinheiro envolvido nessa situação. Você já agiu de má fé, né? Inclusive, o Léo Dias, que falou que ela teria tentado negociar essas mensagens, né? O conteúdo desse absurdo. Ela fez pressão, falou assim, Léo Dias... Então mostra alguma prova de que teve alguma negociação, porque aí eu quero ver. Gente, eu não confio mais em ninguém. A linha do tempo dos pronunciamentos da Kevlin foi... Na quinta-feira do dia 11 de julho, ela postou um vídeo de 3 minutos dando a versão dela dos fatos. Abre aspas, não sou amante de ninguém, muito pelo contrário, sou uma pessoa livre e decidida e peço desculpas a todos, de todo o meu coração. Espero que tudo possa se resolver. Não vai. Me sinto um pouco envergonhada diante da circunstância. Não pelos meus atos, mas por onde a gente chegou a esse nível. Ela, inclusive, deu uma entrevista para o Domingo Espetacular. Aí ela falou que estava aproveitando o momento, não considera que foi traição e que não é culpada. Aí, gente, nessas horas eu acho engraçado que sai subcelebridade dos maiores bueiros possíveis. A amiga dela disse assim, esses sites de fofocas amam um sensacionalismo misógino, né? Tenho a certeza de que a Kev não pediu um centavo pra expor esse jogadorzinho mecretefe e não foi ela que expôs. Infelizmente, nesse mundo, as mulheres sempre vão ser passadas 100% erradas. Mas acredito muito que a verdade sempre vem à tona. Aguardem! O melhor é a foto das duas sensualizando ao fundo. Não, amiga, a gente sabe que o Yuri foi errado, mas é porque ele continuar a conversa... E quem deu trela, infelizmente, foi a Kevlin, né? E eu acho que se fosse outra também,
Para ele não ia fazer muita diferença, mas o cachorro se pronunciou, tá? E aí ele disse o seguinte: ela, a Isa, não merecia passar por isso. E ao mesmo tempo, obrigado por ter avisado ela antes. Isso ele estava se referindo ao Léo Dias. Assumo toda a minha merda, falei muita besteira no momento de fraqueza. Fraqueza? Você não conseguiu controlar esse pau dentro da sua calça? Nunca vi ela e eu nem teria coragem disso. Conheci ela há muito tempo, bem antes de começar a namorar com a Isa. E por fraqueza minha, acabamos falando aquelas merdas. Coisas que eu nem sentia de verdade. Mesmo ela já tendo a maldade de querer vender tudo pra você e por ser o trabalho dela. A culpa é toda minha. Viu? Viu, amiga da Kevlin? Mas talvez sinto que isso tenha acontecido pra inflar o ego de homem idiota pra falar putaria. Acabei com a confiança da pessoa que eu mais amo. Amava, né? Será que amou? Eu tô de verdade sem chão, me sentindo um fraco. E vou arcar com as consequências. De novo, obrigado por pelo menos avisar ela antes. Isso ele falou pro Léo Dias. E, gente, a Kevlin não teria sido a única pessoa que ele mandou mensagem enquanto estava com a Isa. Ele já teria mandado mensagem pra uma ex-affair do Neymar. Gente, ex-affair do Neymar, né? São várias. E num post do Instagram que falava sobre o término da Isa e do Yuri, a MC Mirella comentou que esse tal do Yuri tinha feito contato com ela. E a Isa tinha acabado de anunciar a gravidez pro público. A Mirella não deu detalhes sobre o conteúdo das mensagens, mas revelou que essas mensagens foram apagadas por ele. Ele tinha me mandado mensagem logo quando saiu que ela estava grávida. Achei estranho, nem respondi. Fui ver agora e ele apagou. Passada. Inclusive, a Mirella depois até pediu desculpa, porque ela sente que não era o momento certo pra ter soltado isso. O pior, gente, é que o povo tá atirando pra todos os lados possíveis. Porque também tem gente dizendo que, na verdade, é a lei do retorno pra Isa. Teve gente sugerindo que a Isa teria cometido uma traição enquanto ainda estava com seu ex-marido, o Sérgio Santos. Abre aspas de um comentário. Você tentava segurar a onda, mas a Isa queria ficar solta. Tá aí o resultado, ela te traiu e agora traíram ela. Bem feito pra ela, eu não tenho pena nenhuma. E você só de camarote, hein, patrão? Desculpe, mas eu só lembrei de você. O povo meteu o hater em você na separação. E agora... O outro falando, parceiro, que livramento você teve. Gente, meu Deus. O que mais me choca é, tipo, a Isa, ela está com 6 meses de gestação. Grávida de uma menina e tá passando por uma separação, mas também um trauma, né? Uma quebra de confiança no cara que é o pai da filha dela. Mais triste ainda é que a gente já viu vários casos disso. Inclusive aqui no canal, eu detalhei toda a confusão, né, com a Khloe Kardashian, uma das irmãs Kardashian, que teve filho com um cara que traiu ela momentos antes dela dar à luz e que ela tinha começado a namorar com ele enquanto ele estava namorando com uma outra menina que também estava esperando um filho dele. E aí depois a amiga da irmã da Khloe se envolveu com esse homem, meio que à força. Olha, uma confusão, mas vou deixar aqui pra você assistir, tá? Porque, gente, homem é tudo igual, só muda o endereço. Isa, deixa eu te falar um negócio aqui. Estamos todos com você, tá? Aqui no nosso ecossistema, inclusive. Eu espero que você possa receber todo o conforto pra passar por esse momento delicadíssimo. E eu espero, nossa, do fundo do meu coração, que, sei lá, né? Tenha uma reforma aí dos homens, não sei. Comece a colocar um tratamento na água pra ver se melhora, porque tá complicado. Inclusive, Cristal, eu espero que você não tenha passado por isso. E se quiser desabafar, os comentários estão aqui abertos pra te acolher, tá bem? Muito obrigado pela sua companhia, muito obrigado aos Cristais membros e te espero no próximo vídeo, neném!